Oi, meus amigos! No vídeo de hoje, eu vou mostrar aqui para vocês qual a fungicida e a inseticida que a gente está fazendo nesse momento. Lembrando que essa parte daqui que eu tô ainda não foi feita a pulverização não, para mim estar compartilhando para vocês esse vídeo. E eu vou até onde está o tanque ali da calda para me compartilhar para vocês essa fungicida e a inseticida. E lembrando também para você que é novo, tá vendo aí esse vídeo pela primeira vez, eu me chamo Juvan, tô aí todos os dias postando vídeo no canal e compartilhando também sobre, né, a roça, como do pimentão, também tem a do tomate. Depois eu quero até fazer um vídeo para vocês falando da roça de tomate. Valeu? E queria deixar também hoje, nessa sexta-feira, meu grande abraço aí para você aí, Lucas Chaves, né? Somando com a gente, deixo um grande abraço para você, sua família e seus amigos aí da cidade de Ibaipina, estado aí do Ceará. Deixo um grande abraço para vocês. E também deixo um grande abraço aí pro pessoal aí da região aí também, próximo a você aí, Lucas, da Serra da Ibaipaba. Tem muita gente aí que é inscrito no canal aí também, dessa região aí. Deixo o meu grande abraço aí para todos vocês que curte o canal, gosta do canal. E também deixo um ótimo final de semana para cada um de vocês aí que é inscrito no canal e para você também que é visitante. Deixo o meu grande abraço. E dando continuidade, né, até a gente chegar onde está o tanque da calda, eu vou mostrando aqui para vocês a roça aqui do pimentão e falando para vocês também algumas coisas, né? Como dá para vocês observar aqui, ó, logo de cara aqui, vou mostrar para vocês aqui, ó. Olha só como tá o pegamento desse pimentão, a altura desse pimentão. Esse pé aqui mesmo, pessoal, tá mais alto do que eu. Tem pé que tá menor, mas tem pé que tá mais alto do que eu. Isso varia, né? Tem pé que é mais alto, outro é mais baixo. Isso aí varia, todas as roças são assim. Mas como dá para vocês observar, ó, ela já tá bem alta, né? Com boa produção, com bom pegamento. Como dá para vocês observar aqui, vou puxar na câmera só para vocês verem. Olha só. Olha a sanidade da planta, né? Foliar, né? A cobertura foliar. Olha o pegamento do ponteiro desse pimentão como tá, né? Impressionante mesmo, né? São coisa mesmo de tá aí para compartilhar para vocês também entender e ver meu trabalho, né? Porque sempre é assim. Eu gosto de falar e mostrar, né? Sempre eu venho falando para vocês desde o dia que foi semeada a semente, vim compartilhar na a variedade, sempre falando. Eu vou fazer vídeo mostrando para vocês até o final da colheita. E tá aí para vocês verem, né? Já tem bastante colheita no pimentão. E se Deus nos permitir, pelo que eu vejo aqui, ela vai durar muito tempo produzindo pimentão. Como dá para vocês observar, ó, olha o ponteiro desse pimentão, ó, só muito pimentão. E outra coisa muito importante que eu quero deixar para você aí, ó, se você não viu outros vídeos, é sobre as pulverização. Ajuda bastante na hora que você for fazer aí sua roça de pimentão, né? Como as prevenção do acro, do trips, que o trips ele traga aí o vira do vira cabeça, é, o pulgão traga aí a doença conhecida como o vírus do mosaico, é, a mosca branca traga essa doença que é o geminivírus e outros tipos de doença. Valeu? Então fica a dica para vocês. Tem vídeo no canal, eu vou deixar para facilitar mais para você aí, ó. Eu vou deixar o link da playlist abaixo na descrição desse vídeo. Você clicou, já vai lá nessa página. Lá tá dizendo tudo. Até a variedade do pimentão, né? Tá dizendo sobre a adubação também, outra coisa muito fundamental, né, para sua planta tá bem nutrida, para tá tendo esse alto vigor, como daqui para vocês observar, ó. Olha só. Olha o tanto de pimentão que tem aqui dentro, gente. É muito pimentão, né? Olha só. Lembrando que já tirei muita caixa já por 1000 plantas. E depois eu quero até compartilhar para vocês, né, sobre o tanto de caixa que está colhida até nesse período, né, que a gente está chegando. E outra coisa também, é uma roça que vai durar muito, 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 muito. Olha só. Olha, olha para vocês verem como está, ó. E outra coisa que eu queria dizer para vocês, pessoal, não só é um pé não, é todos os pés tá dessa forma. Como dá para vocês ver aqui, ó, logo aqui tá minha mão. Eu vou virar a câmera aqui, ó, logo aqui na beira da estaca. Ó a estaca aqui, tá vendo? Ó o outro pé aqui como é que tá, tá vendo? Então isso aí tá permitindo o quê? Que tá com boa produção, né?
a sanidade. Outra coisa também que eu quero dizer para vocês, oídio. O que é um oídio? Oídio, ele é um fungos. Eles vêm aí sobre o solo úmido, né? Isso já vem de fungos e de bactéria. Ele, quando ele ataca a planta, né, a folha da planta, do pimentão, o que é que vai fazer? Essa folha, ela vai cair, né? Ela não vai suportar ficar no pé do pimentão. E aí tudo que ela cai, ela já vai diminuindo sua produção de pimentão. Isso aí fica a dica para vocês. E tem vídeo eu compartilhando para vocês falando aí a fungicida, né? Eu já ia falar inseticida, a fungicida, para no controle do oídio, né? Como dá para vocês observar, eu vou tirar uma folha dessa, ó, não tem, né? Quer ver? Eu vou tirar aqui para vocês verem, ó. Não tem oídio, né? O oídio, ele ataca a parte de baixo da folha, né? E aí é onde começa a cair folha. Aí você já entra em desespero e ali a planta já vai se cair na produção e ficando uma planta mais feia, porque a vida da planta são folha, ela precisa estar nos pés para poder ter uma alta produção e também a vida da planta. Valeu? Então fica a dica para vocês. Tem vídeo eu compartilhando com a fungicida. Dê uma olhada lá nessa playlist que você vai ver. Olha só. Olha o ponteiro aqui para vocês observarem. É isso aqui, pessoal. O ponteiro. Lembrando que tem fruto graúdo, né? Tem florada ainda. Tem muito pimentão. Para vocês verem e ter a ideia aí sobre minha roça, né? Isso aí é meu trabalho. Sempre eu estou mostrando bem passo a passo para vocês verem e entender, né? Que muitas vezes só falar, muita gente fica na dúvida. E como dá para vocês observar, além de eu falar, eu mostro o meu resultado, o meu trabalho para vocês, né? Para vocês ver e crer, né? Porque isso aí é muito importante, né? A prática é tudo, né? Muita gente não acredita na prática, mas a prática é tudo. A teoria também é muito boa, né, pessoal? Mas a prática também é top de linha, viu? Valeu? Agora eu vou virar a câmera aqui e vou mostrar para vocês a cauda aqui e a inseticida e a fungicida. Né, pessoal? Olha só! Eu estou utilizando o Ditane, intercalei junto com o Recop. Aqui, esse daqui é o adesivo espalhante. Esse aqui é o provado. Tá vendo? São esses aí, não tem segredo. Agora até que o motor...